Boa, rapaziada, suave. Mano, fazer esse vídeo hoje que eu não tem nada pra fazer mesmo. Lançar um vídeo aí pra vocês, entendeu? Seguinte, mano, minha mesa tava fazendo uns barulhos. Eu não fui ver, era a chave. Já fez um bom tempo, tá ligado? Só que eu nunca nem pá de ir atrás pra saber o que que era, mano. De hoje eu falei, tô sem fazer nada. Vamos descobrir o que que é, mano. Tá enchendo o saco, tá ligado? Sabe quando você chega no limite de ouvir aquele barulho e decide procurar o que tá acontecendo? Isso aí, entendeu? Não sei se vai dar pra focar. Aí, focou. Aqui tem um parafuso, certo? Desse lado aqui também. Que segura o miolo, tá vendo esse parafuso? E aqui eu não sei, mano, como que acabou perdendo. Deixa eu ver se vai focar. Aí, não sei como acabou perdendo. Que aqui também tem, ó, ele ali. Entendeu? Aí o que eu fiz? Desmontei a frente da 160. Nossa, tá focando aí, focou. Desmontei a frente dela, entendeu? Tirei as aranhas, entendeu? E fui peguei um parafuso que encaixava lá. Esse aqui é um 12, mano. Entendeu? Aí eu achei essa. Vai servir como arruela. Eu acho que vai dar o espaço certinho ali que fica sobrando, entendeu? Como esse parafuso é da. Olha o doidão passando já. Da mesa. Daqui, ó. Segura o guidão. Esse parafuso aqui, vocês têm uma noção, mano. Eu achei na rua. Olhei assim e falei, nossa, um parafuso ali, deixa eu ver. Deu olhei assim, era da mesa. Mesma coisa daqui, ó. Ó. Mesma fita, entendeu? Aí eu falei, vou guardar, né? Que algum dia eu preciso usar. Tá até suave, tá ligado? Pra usar. Como ali é a mesa, então capaz de eu só soltar essa mesa aqui se eu for precisar trocar ela. Mas aí não tem problema, aí é só desparafusar, entendeu? E montar a mesa nova. Eu achei isso aqui vai servir como arruela, entendeu? Ó, aí vai ficar assim, ó. Calma aí, rapaz. Tô gravando com o celular pra ver que tá louco. Ó. Vai ficar assim, vai ficar acho que o espaço certinho, mano, que tá sobrando aqui, entendeu? Vai dar certinho. Porque eu ia ter que usar umas 3, 4 roelas aqui pra sobrar o espaço. Isso aqui já cobriu tudo, ó. Tava perdido ali nas caixinhas de ferramenta, tá ligado, né, mano? Aí, desmontado. Vou pegar esse. Vou agora fazer o corte no vídeo. E já volto na hora que eu tiver ali. Porque eu vou precisar das duas mãos, né, mano? Pra pegar essa chave 12 aqui, ó. Então vou ter que usar as duas mãos, não vai ter como tá filmando. Aí no meio da caminhada aí eu vou mostrando. É isso, mano. Vocês viram, ó? Como tá vendo como tá torto? Aí, ó. É pra ficar mais ou menos assim no meio, entendeu? Ó, e tá bem torto, ó. Sem falar que o jogo que tá aqui, ó. Ó a chave mexendo. Aí agora nós vai resolver. Rapaziada, terminei aqui, ó, já fazer o aperto. Aí, ó, ficou suave, ó. A mesinha nem faz mais barulho também, ó. O miolo da chave, ó. E aquela gambiarrinha lá da arruela, ó, salvou pra caralho, mano, ó. Ficou suave. Aqui, ó, desse lado aqui é uma chave Allen. A mão tá até suja, mano, tá cheio de graxa nessa porra. Mas aqui, ó, já veio, né, já preparou na chave 12. Ó, não fica mais jogando, ó, nem fazendo barulho. Vamos ver, né, até quando, né, nós ficar mandando uns graus se não acaba dando uma espanada, né. Como começa a vibrar, os parafusos começam a soltar, né, no automático. Mas se tiver bem apertado, não vai acontecer isso não. Agora, mano, é só fazer a montagem, ó, o chicote da moto, tudo aqui, ó. Agora é só encaixar aqui, ó, esses parafusos da frente aqui, tudo chave 10, mano, que vem segura essa aranha aqui, ó. Agora é só fazer a montagem, ó. Só o barulho da chave girando agora, não tem mais jogo nenhum, ó. Isso que eu queria. Então, tá aí. Monte com
Cê é louco, mano. O bagulho fica até da hora sem frentinha aí pra roletar no final do ano, né, mano? Mas não gosto muito não, gosto só de sacar a traseira, velho. Vamos ver. Que no Natalzão nem gravei, mano. Eu acabei me curtindo o rolê, o celular também descarregou. Acabei nem gravando um vloguinho aí, dando peão na quebrada com os moleques, entendeu? Mas eu vou estar tentando trazer mais vlogs aí, entendeu? Motovlog também. Uns videozão também, né? Fazendo uns treinos no grau aí, que nós não é profissional. Entendeu? E marcha, tropa. É isso mesmo, agora é só fazer a montagem da frente. Entendeu? E se tiver dúvida que você achar que essa mesa tá fazendo um barulho, vê se não é o miolo da chave, entendeu, tropa? Geralmente um parafuso sempre cai. No meu, né? Geralmente não. No meu foi isso, né? Não sei se acontece sempre com alguém, mas se acontecer, deixa aí no comentário aí, só pra mim saber que eu não sou o único. Aí é isso, tropa. Parafusinho 12. E esse outro argolinho aqui eu não sei de onde é, mano. Mas eu sei que era da traseira da moto. Só sei disso, mano. Da onde que eu coloquei o... Como se fosse... coisa. As roelas, entendeu? Só sei que era da traseira da moto, só que até agora eu não senti nenhuma falta, entendeu? Acho que eu já até substituí também essa pecinha por outra coisa, também não sei como que foi. Mas é isso, tropa. Então só a montagem agora. E marcha. O peãozinho, tá ligado, né? Aí, rapaz, ó. Frentinha montada. Enroladinha da última vez que eu tomei um tombo. Agora, ó. Até no centralizado, tá ligado? Ó, no meio. Entendeu? Que esse canto tava bem, mas bem, mano, puladão mesmo. Esse miolo tão solto que ele tava, tá ligado, rapaz? Agora, ó. Não faz barulho, ó. Um balanço, entendeu? Ficou suave, ó. Frentinha montada de novo. Praia. Agora é só marcha. Depois eu vou tentar gravar um peãozinho hoje. E boa pra nós. Quem gostou, dá um like aí, entendeu, rapaz? Vai fortalecer pra caralho. Quem é novo, se inscreva. Quem puder tá compartilhando pra tá ajudando nós aí, ó. Já tá de boa pra nós também, rapaz. Entendeu? Então tamo junto. E é isso.